Fala aí galera, beleza? Guilherme aqui trazendo pra vocês mais um vídeo. E no vídeo de hoje aqui eu vou abrir dois boosters de Pokémon, um Sol e Lua 3, Sombras Ardentes, e um Sol e Lua 4, Invasão Carmim. A minha irmã me deu esses boosters de dia das crianças, né? Eu não sou criança, mas ela trouxe de lembrança pra mim da viagem que ela foi. Então, mesmo se a gente não tirar outra rara, muito obrigado aí, minha irmã, a minha irmã Mabile, né? Muito obrigado. Eu vou abrir seus boosters com muito carinho. Então eu vou começar aqui por Sol e Lua 3, né? Técnica pra abrir booster. Ah, Pokémon sempre funciona. A cor de gueta é de vocês aqui, ó. Foca. Vamos lá. Dewpider. Crabrawler. Sneasel. Simisage. Nossa, cara! Tiramos a Plumeria Full Art. Nossa, mano, que linda. Mano, eu coleciono trainer. Nossa, mano. A minha irmã, toda vez que ela me dá um booster, vem coisa boa, mano. Meu Deus, olha isso, cara! Ah, não é possível. Com dois boosters, qual a possibilidade de uma ultra rara? Zero. Tá aqui pra vocês o código de. Nossa, mano! Que absurdo. Se vir no outro também, eu choro. Ah, eu vou chorar. Mano, vai pra minha coleção, hein, Plumeria. Agora aqui só o Ilua 4, né? Que é uma coleção que aí eu teve muito azar, né? Eu acho que a única. Eu não tirei nenhuma carta nessa coleção, nenhuma ultra rara. Mas já tiramos a nossa Plumeria, né? Tá ótimo. Vamos lá aqui. Tá aí a Codegueta, né? Nossa, cara, que sorte. Nossa, num vídeo totalmente aleatório, veio a Plumeria Full Art, mano. Não é uma carta muito boa, mas é uma Full Art que acho que vale um dinheiro bom. E é muito bonita, por sinal. Staryu. Cacnea. Temos aqui um Stuffle. Uma Miltank. Uma Smeagols e uma Energia. Ah, esse booster aqui foi mais ou menos, tá. Tá aí a Codigueta de novo. Galera, então esses foram os dois boosters que eu tinha pra abrir hoje, né? Da minha irmã. Tá aqui os dois códigos de novo. Passar aqui de novo só Ilua 4 e só Ilua 3. E cara, o nosso loot é isso aqui, mano. Em dois boosters, a gente tira aqui uma fucking Full Art da Plumeria, que é uma personagem que eu gosto dos jogos. Meu Deus, que linda, velho. Ô louco, tio. Meu. Não, pera. Sério. A minha irmã, mano, ó, no último booster que a minha irmã me deu, que foi do Natal, eu tirei o Sycamore Full Art, que vale, sei lá, valeu já uns R$ 150. E agora a gente tira outra trainer full art. Maninha, se quiser me dar mais booster, eu tô aí. Então é isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou aí, deixa seu like. Essas foram as cartas de hoje. Então é isso. Até a próxima. Valeu. Falou, galera. Tamo junto.